Um, dois, três, testando. Oh, meu pessoal, uma ótima tarde a todos vocês. Uma linda tarde de domingo de 2022. Eleições, né, mané? 2021. É. Aí saiu, pessoal. Aqui é assim. Dia 2 de outubro. 2 de outubro, aqui na rua, na Itaíba, Pernambuco. Mas eu sou pernambucano, sempre postando seus vídeos doidão aí no YouTube, né? E graças a Deus o pessoal tá gostando. Nosso canal chegou a 800 inscritos. Até o momento que eu tinha visto, né? E é assim, e graças a Deus, através do canal, eu tô tendo aquele reconhecimento, né? Muito gratificante. Os pessoal estão assistindo, estão vendo, estão acompanhando, tá gostando. E graças a Deus, eu fico muito feliz com isso. Cada dia que passa, chega um, dois, três, eita, mas tu é o mestre do canal, pau. Lá em Tupanatinga, um rapaz que me acompanha lá do Rio, do Recife, né? Do Recife. Veio até. Veio até aqui, Tupanatinga, para me ver. Pega aqui, né? Água. Para ver se era eu mesmo, realmente. Teve a presença de conhecer presencialmente, né? E agora, aqui, estou com essa figura aqui, um rapaz cidadão de bem, que se localiza lá em Águas Belas, fez uma pesquisa no YouTube e acabou achando lá o meu canal. Não, nosso amigo Jota, você aí? Obrigado, tu tá falando e... ou tá cantando? E... Agora, pô, deixa mais o som, rapaz. E tá aqui esse rapaz aqui, marcando presença, né? Olha, beleza. O seu nome é? Ah, é. Tá aqui marcando presença, veio aqui até a mim através do canal, né? Ele fez uma pesquisa daqui de Itaíba, encontrou lá no canal, né? Assistiu os vídeos. Ele achou meus vídeos muito bom pelo motivo de ser um alegre, divertido, né? Tá passando aqui, mostrando o dia a dia da região aqui, né? Como é que tá dando aí o desempenho da cidade, do pessoal. E ele vai dizer para vocês aí, do começo ao fim, até agora, tá aqui comigo, marcando presença. Vamos lá, vai com a saída. Aqui com o Maílson Fernando Júnior. Pode ir, vai, tá rolando tudo isso. Fiz uma pesquisa aí, né? Olha, aquela cidade de 2022. Eu conheci o Maílson fazendo um belo trabalho aqui na cidade. Gostei, estou aqui com ele hoje. Gente boa demais. Por coincidência, eu não sabia que ele estava aqui no momento. Boa tarde de hoje. Conheci o Maílson aí. Aqui, tá vendo, pessoal, assim, ó, ele me achou lá no YouTube e hoje ele veio fazer aqui, fazer voltar e nem sonhava assim, né? Aí através me conheceu, né? Porque veio nos vídeos aí, viu? Simpatia do homem, simpatia 10. Então é isso aí, ó, faça igual ele falou aí agora, se inscreve no canal, dá um like, dá um joinha, né? E é isso aí, pessoal. É, isso que eu faço aqui é de coração, ó. Muitos às vezes acham que é besteira, às vezes não gosta, mas graças a Deus muitos gostam, né? Isso é uma indireta pra ele? Isso é muito bom, né? Isso é muito bom, isso é muito bom, aqui de fora, com isso aí, tá aí, né? Olha, me dá como é a feira, tá a gente tá no mercado, tá doando. Pô, né? Tá aí, tá muito bom, caramba. Ela não deu pra você, não? 2022. Ela me deu 8 reais. É legal, abraço, beleza, a feira. Mas eu vou logo no chão. Realmente a cidade é outra coisa, né? E o pessoal de fora vê isso, né? É muito bom através do seu trabalho. Então, eu não conhecia o seu trabalho. Então, assim, uma pesquisa caiu lá, mas foi muito. Aí fui lá que fiquei. Eu perguntando mais vídeos sobre Itaíba, outra cidade. É bacana isso. Já tem uma porta aleatória só de cidade. Panarim, Panarim, Itaíba. Panarim é muito bom. Muito bom. Segue lá aí. Recomendo. Mas é muito bom. E fico muito gratificante por isso, porque pessoal que não é da região e muitos que é da região vai para fora, né? Fica 10, 15 anos, né? Aí fica assim, sem saber como que dá aí a cidade. Você falou aí, olha, hoje em dia mudou muito a cidade. Hoje tem escola técnica, tem o loteamento do Bispo que eu filmei sábado agora. Gostei. Ali tá umas quadras muito bonitas, mano, ali. E tem gostinho, tá? Aos poucos lá desenvolvendo um pouco. Como você falou também, teve mudança de chat, não, na Globo. Você quer ir fazer um serviço aí, rapaz? Eu
só conhecia ali a banca. E nesse momento, inclusive agora, eu vou completar aí o que você está falando. Itaíba realmente só tem ali uma construção, né? Aqui, e agora aqui. Tem GB, agora tem... Então, vai, vai lá, Duda, olha o chinó. Tem GB construção lá na saída. E a cidade sempre se envolvendo e crescendo. Né, Mané? É, é verdade. O que diz para melhor? Se Deus quiser, e vamos ver mais tarde o resultado da eleição. Agora, você hoje veio, saiu do lado do seu cantinho, veio até Itaíba, se deslocou até Itaíba, para dar o seu voto. O que, é que você achou? Foi fácil de transporte? Ou você veio transporte de seu mesmo, particular no caso, ou veio transporte de onde? Da prefeitura? Fazer transporte, sim, por favor, né? Você deu tranquilado. Não faltou transporte. Ele achou o transporte? Teve transporte, ele não veio pela opção dele mesmo, né? Opcional. Não, eu vou porque é meu. Aí, melhor porque ele estiver a hora que vir, vai matar a hora que quer. Mas eu estou vendo aqui que tem bastante ônibus, né, mano? Na cidade. Bastante. E é desse jeito. E os colégios lá, quando você foi para votar, demorou na fila ou foi rápido? Não, no que eu fui no momento, foi rápido, cheguei só tem uma pessoa na minha frente. Deu sorte deles, porque eu fui 8h30 ali com Maria Ferreira, tinha já umas 14 na minha frente. Só que tinha meio um 5 da pessoa de idade acima de 60 anos, que é PTC. Dá um pause aí, mané! Andando. Opa, testando! É isso aí, pessoal. E aqui nós vamos conversar mais um pouquinho e finalizar o vídeo com o nosso amigo Genaro aqui, né? Mais uma vez, fico muito feliz, Genaro, por você estar aqui junto comigo aqui hoje. E vocês que também que queiram ver presencialmente o Maior Pernambucano, que estiver aqui em Itaíba, né? Vai ter 99% de chance de se encontrar, porque eu moro aqui. Então, sempre eu estou andando aqui pela cidade. Vai esperar para vir. Pela. Na região aqui, então, pra bater ali, gente, mano. Então, nosso amigo Genaro aqui, só deu agradecer. Graças a Deus. Quem tá acompanhando o meu canal, tá vendo lá, graças a Deus, tá aumentando. Vamos aumentar mais. E o que eu puder ajudar, eu faço pra todo mundo, né, mané? É. Nós estamos aqui, eu faço pra todo mundo, né? Eu te vou. Pra ajudar a pessoa, né? Fez uma coisa. Essa divulgação aqui é agora. Você pode ter 44, já vai ver. Né? E às vezes está lá em São Paulo, Rio de Janeiro, Pará, ali há 5, 6 anos, 1 ano, 2 anos, 3 meses, 2 dias, já vai ver. Genaro, né? Aí o que acontece? Vai que Genaro às vezes tem 2, 3 mulheres. Aí uma já foi embora, já vai ver Genaro. Homem não queima o rapaz, a mulher dele vê esse vídeo aí. Então, Genaro, pode dizer seus agradecimentos aí, viu? E a gente encerra por aqui o vídeo, né? É. Nosso cinegrafista, um forte abraço a Manuel Filho aí, que está sempre nos dando esse apoio aí, sendo nosso cinegrafista aí nas horas de fuga, né? É. E é isso aí. Verdade, é isso aí. Eu passo das minhas palavras para as suas e do meu microfone para você, né? Microfone aí, ó. É. Valeu, Sérgio. Muito obrigado. Prazer enorme de você pessoalmente. Vamos fazer um vídeo agora, eu disse, ó, ele tá animado lá. Então, só tem tudo de melhor para ele, porque é gente humilde demais. E, então, gente assim é difícil encontrar, mas com certeza o Ailson está aí, viu? Na hora, vamos deixar o like aí, gente, viu? Deixa o like, é isso aí. E o Manoel quer dizer alguma coisa ou o Manoel tá quieto? Eu, por enquanto, vou ficar aqui como cinegrafista. Então, um forte abraço aí para o cinegrafista. Manoel.